O Departamento de Trânsito da cidade de Timon, Sinetran, Maranhão, vem realizando diversas ações no intuito de prevenir acidentes. Dessa vez, uma blitz foi montada na Avenida Piauí, na saída da Ponte da Amizade, um trabalho que é sempre realizado em parceria com a Guarda Municipal, com a Polícia Militar e também com o Departamento de Trânsito Municipal da cidade de Timon. A diretora do Sinetran, Liana Reis, explica que as abordagens são feitas com motociclistas e também com os motoristas. O governo do estado está tendo essa preocupação, juntamente com o Detran, né, de educar as pessoas com relação ao trânsito. Levar em consideração que as leis de trânsito elas devem ser respeitadas, não porque você pode levar uma multa por não respeitá-las, mas por ter cuidado com a vida, né? Algumas pessoas não têm conhecimento de algumas leis, de algumas normas, então é importante que a gente passe essas informações para elas. Um dos principais objetivos não é só fazer a apreensão de veículos que estejam com a documentação irregular ou punir os motoristas que não estejam atendendo às regras do trânsito, mas também é uma ação preventiva, educando e resguardando as vidas no trânsito da cidade de Timon. Isso devia ser feito com mais frequência, até porque nós brasileiros não gostamos de respeitar as leis. Isso eu tiro não é só por mim também, certo? E se isso for feito com frequência, a gente vai se acostumando, certo? E passando a obedecer, mas é muito válido.